A Chiquinho Sorvetes reinaugurou seu espaço de atendimento no centro da cidade para oferecer melhor comodidade aos seus clientes. É um momento de muita satisfação, muita realização, né? São 8 anos que nós estamos aqui na cidade já. Então a gente está com uma loja aí linda, novinha, e é a nossa loja número 1, né? Então foi onde a gente começou a nossa história, onde a gente iniciou os nossos passos nessa rede de franquia tão maravilhosa que é a Chiquinho Sorvetes. Com mais de 600 unidades em todo o país, em Rolim de Moura, a nova estrutura chama a atenção, seja na organização quanto nos sabores em sorvetes. Com certeza vai trazer muitos clientes felizes. E você, que ainda não passou, venha conhecer Chiquinho Sorvetes, vai marcar a sua vida, a sua história. Gostei da Chiquinho Sorvetes, bem legal. Eu já vim aqui com a minha avó, com a minha mãe. Chiquinho Sorvetes é assim, com diversas combinações de sabores e sempre surpreendendo com suas novidades.